Você deveria, amigo telespectador, considerar Malaquias 3, 8 e 9. Você me disse para não usar Malaquias 3, 10? Então eu não vou usar o verso 10, eu vou usar os versos 8 e 9. E você vai perceber que a coisa é mais séria do que você pode imaginar. Se existisse só esse texto na Bíblia sobre o dízimo, ele já seria o suficiente para levar qualquer pessoa que teme a Deus a dizimar, né? Porque esse texto aqui, eu vou ler Malaquias 3, 8 e 9 e você vai perceber que a coisa é séria. Pode o homem roubar a Deus? Contudo, vocês estão me roubando. E ainda perguntam, como é que te roubamos? Nos dízimos e nas ofertas. Vou ler só o verso 8. Me diz uma coisa, se não dizimar e não ofertar a Deus era considerado roubo, dízimo é um princípio de ordem moral ou cerimonial? Só não vê quem não quer. Isso aqui é de ordem moral. Algo que é considerado roubo no passado não deixa de ser roubo no presente. Roubo é roubo, meu amigo. Independente da época, independente da história. Então, se no Antigo Testamento não dizimar é ato de ladrão, para Deus hoje não dizimar, tendo conhecimento especialmente do assunto, é ladrão. Simples. Não precisa nem usar o verso 10. Basta os versos 8 e 9. Então, analise bem isso. Cuidado com essa teoria de alguns aí desinformados e tendenciosos que ficam dizendo que o dízimo era uma questão só do Antigo Testamento. Vamos aqui. Brevemente, vamos para alguns textos do Novo Testamento, brevemente. Primeiramente, Jesus, em Mateus 23, 23, apoiou a prática do dízimo. E se Cristo apoiou, isso basta. Para o seguidor de Jesus, meia palavra basta. Né? Em Mateus 23, 23, quando Cristo condena a hipocrisia dos fariseus, ele não condena o ato deles dizimarem. Olha aqui. Ai de vocês, mestres da lei e fariseus hipócritas, vocês dão o dízimo da hortelã, do endro e do cominho, mas têm negligenciado os preceitos mais importantes da lei, a justiça, a misericórdia e a fidelidade. Vocês devem praticar estas coisas sem omitir aquelas. Bem claro. Jesus condena a hipocrisia porque eles dizimavam, mas não praticavam a justiça, a misericórdia e a fidelidade. E aí Cristo diz assim, ó, vocês devem praticar estas coisas, ou seja, a justiça, a misericórdia e a fidelidade, sem omitir aquelas. O quê? O dízimo. Claro, como o sol ao meio-dia. E o último texto que eu vou ler, 1 Coríntios 9, 13 e 14. Seria bom que tu lesse algumas referências também. Tem algumas referências no livro de Hebreus, no capítulo 7. Referências ao dízimo. Não é um mandamento direto para dizimar, mas a referência ao dízimo em Hebreus 7 demonstra que era o princípio era ainda válido, porque se ele faz menção ao dízimo que Abraão dava para Melquisedeque, isso só teria relevância para eles entenderem o argumento de Paulo se o dízimo fosse uma prática para eles. Tá? Então, você deveria ler Hebreus capítulo 7. Agora, em 1 Coríntios 9, é um texto muito interessante até para você desfazer aquele argumento absurdo de que o dízimo era válido apenas para o tempo dos levitas. Né? Em 1 Coríntios 9, 13 e 14, o apóstolo Paulo usa exatamente o dízimo que era dado aos levitas, que administravam o culto. Ele usa o mesmo princípio e aplica a questão do dízimo para a manutenção do evangelho, para aqueles que se administram o culto. Então, olha que interessante o paralelo que Paulo faz. Vocês não sabem que aqueles que trabalham no templo alimentam-se das coisas do templo e os que servem diante do altar participam do que é oferecido no altar? Ele está lembrando dos levitas. Agora, olha ele transferindo o mesmo princípio para hoje. Ó. Da mesma forma, o Senhor ordenou aqueles que pregam o evangelho e vivam do evangelho. Qual que é o texto, professor? 1 Coríntios 9, 13 e 14. Então, só não vê quem não quer. Toda pessoa que estudar a Bíblia com sinceridade, que pedir ao Espírito Santo, Senhor, guia-me, dá-me entendimento, o Espírito Santo vai iluminar. Agora,
Quem não quer, quem quer encontrar desculpas para continuar roubando a Deus, aí o Espírito Santo tem que deixar que a pessoa siga as suas decisões, né? Se você gostou desse vídeo, entre aqui no endereço do Na Mira da Verdade, inscreva-se no canal, vai ser uma satisfação saber que você está acompanhando não apenas o meu canal, mas também o canal do Na Mira da Verdade, tá bom? Um grande abraço!